Fala galera do YouTube, tudo bem? Para você que está entrando aqui, seja muito bem-vindo. Eu me chamo Jonatas Verli, esse aqui é meu canal, já posto meus vídeos tutoriais de costura, vídeos de costura, vídeos de modelagem. Aqui no canal a gente está tendo VEDA, que é vídeo todo dia, nesse mês de agosto. Nessa videoaula nós vamos continuar a saia que a gente fez a modelagem na aula anterior. Então, vamos aprender como confeccionar essa saia. Eu vou fazer essa saia neste tecido que ele é todo xadrez. Eu aconselho você a fazer em um tecido que seja assim mais grossinho, como esse, por causa da prega, que para ela ficar bem marcadinha. Então, eu vou cortando todos os moldes, frente, costa e os revés, na dobra do tecido. É muito simples, eu vou posicionar o molde assim certinho e eu vou cortar todos os moldes na dobra do tecido. O link vai estar na descrição do vídeo, você assiste como fazer a modelagem. Depois que eu cortei todas as partes dos moldes, eu vou fazer marcações nele com carbono. Por que que eu vou fazer essas marcações? É muito importante no momento em que eu for fazer as casquinhas de botões, para mim saber o local exato onde eu vou dobrar a prega. Então, ou eu faço piques, ou eu posso fazer essas marcações. Para quem está iniciando, é uma dica muito importante essas marcações, porque vai facilitar bastante no momento da costura. Então, com a carretilha, é só ir passando em cima e é transferido tudo para o tecido. Depois que eu fiz todo aquele procedimento, ó, eu vou prender com o alfinete a parte do revel da frente, com bastante cuidado. Eu vou prendendo, vou alfinetando toda essa parte antes de levar a máquina de costura. Então, vou fazendo esse procedimento. Se você preferir também, você pode linhavar toda essa parte, sem problema. Agora é o momento que eu vou levar a máquina de costura e vou fechar dessa forma. Eu vou fechar essa parte onde vai ficar a parte dos botões. Então, com bastante cuidado, eu vou à máquina de costura e vou fechando toda essa parte na máquina com bastante cuidado. Com bastante cuidado, quando chegar perto assim dessa parte mais quadradinha, eu afundo a agulha, depois eu volto a costurar novamente. E ajeito certinho e vou prosseguindo a costura até o final. Finalizada a costura, a parte de cima, agora do centro da frente, é a parte que eu vou estar fechando, ó, essa parte do centro. Então, com bastante cuidado, eu vou fechando essa parte do centro, com 1 cm de costura também. Finalizado, agora eu vou dar esses picotes, ó, dessa forma, para poder facilitar no momento que eu for virar toda essa parte para dentro. Então, com bastante cuidado, eu vou virando depois que eu fiz aqueles picotes, ó. Eles facilitam muito para a saia ficar assim, ó, assentadinha. A parte das laterais eu ainda não vou fechar, só a parte do centro que eu já fechei e fiz o acabamento dessa forma. Agora eu vou reservar essa parte da frente e eu vou iniciar a parte das costas. Vou iniciar pela parte das costas fechando as pences. Depois que eu fechei as pences, a parte das costas vai ficar desse jeito. Agora eu vou pegar o revel da parte das costas, eu vou fazer o acabamento primeiro antes de fechar. Mas é dessa forma, eu vou pegar e vou prender lá em cima na cintura. Então, depois que eu já fiz o acabamento na overlock, eu vou fechar todo esse revel prendendo o revel na parte da cintura. Se você não tem um overlock, você pode fazer em uma zigue-zague. Agora eu vou pegar a parte da frente e vou fechar aquelas laterais que eu ainda não tinha fechado. Finalizada a união, agora eu vou pegar e vou cortar essa pontinha para facilitar no momento em que eu for virar também. Como a parte que tem uma quininha um pouco quadrada, é muito importante eliminar essa pontinha, ó, para facilitar no momento em que eu for virar o revel para dentro. Depois que eu virei, a parte da frente ela vai ficar dessa forma. Agora o próximo procedimento é, eu vou pegar a parte das costas, lado certo, ó, o revel tá ali, e vou posicionar assim por cima da parte da frente. Vou pegar a parte do revel das laterais que ficou solta ainda, ó, lá a parte de cima. Então eu vou pegar e vou prender a parte do revel das laterais e a parte da saia. Vou posicionar bem certinho e vou centralizar as costuras. É muito importante centralizar para no momento em que o revel abaixar, essa parte aí ficar com um acabamento bem bonito. Então eu vou prender com o alfinete bem certinho, centralizando as costuras, ó, das laterais. Com bastante cuidado eu vou fazendo esse procedimento e eu vou prendendo com alfinetes em volta de toda a lateral da saia. Agora eu vou levar a máquina de costura e vou fazer o fechamento da lateral da saia. Então, com bastante cuidado, eu vou fazendo esse procedimento e vou fechando na medida de um pezinho. Então, vou costurando com bastante cuidado até chegar ao final, repetindo esse mesmo procedimento nas duas laterais. E o acabamento dessa parte interna, eu estou sempre fazendo na overlock. Se você não tiver uma máquina overlock, pode fazer na máquina zigue-zague também, só para o tecido não desfiar. Finalizar a costura com retrocesso, a parte da frente das costas, ó, já vão estar unida pelas laterais. Agora, essa parte de dentro do revel, ó, ela ainda está toda solta. É o momento em que eu vou pespontar essa parte, ó, com um pezinho de máquina em volta de todo o revel
para poder fixar esse revel em volta de toda a cintura da saia, em todo o acabamento, fica todo preso por dentro. Então, eu vou iniciar ali, ó, pela parte onde vai ficar a prega. Por quê? Porque assim o pés-ponto ele vai finalizar ali na dobra. Quando eu dobrar, essa parte vai ficar toda interna, não vai dar nem para ver. Com bastante cuidado, eu vou prendendo esse revel por dentro, ó, ajeitando bem certinho, na medida de um pezinho, e vou pés-pontando em volta de toda a parte da saia para poder fazer o acabamento. Então, assim o revel vai ficar todo preso por dentro, ele não vai ficar levantando. Finalizado, a parte do revel ela já está toda presa por dentro, ó, e a parte da saia já vai ficar assim, o acabamento do revel virado para dentro e o pés-ponto todo por fora. Agora é o momento em que eu vou fazer o acabamento nessa parte aqui interna. Eu vou pegar a parte da costura que ficou, ó, assim, eu já fiz o acabamento na overlock, eu vou dobrar essa costura para trás, vou tombar essa costura toda para a parte de trás e eu vou pegar e vou bater um pés-ponto, além de fixar o revel para ele não ficar levantando. Dá um acabamento também, a saia ela fica mais assentadinha, não fica nada arrebitando na saia. Então, é muito importante. É um pés-ponto assim que ele tem uma função. Além de ficar bonitinho, ele é um pés-ponto que vai prender o revel por dentro e vai pegar essa parte da costura e vai deixar ela mais assentadinha em toda a parte da saia. Então, vou fazendo isso nas duas laterais. Finalizado. É o momento em que eu vou fazer a bainha. A bainha da saia você pode fazer ou passar uma vez no overlock e virar, ou virar duas vezes. Finalizar toda a bainha da saia, agora é o momento em que eu vou fazer a prega da saia. A prega ela já está ali certinha, ó, dessa forma. Então, como que eu faço essa prega? Eu vou pegar pela parte do centro, ó, e vou tombar ela para fora. Então, vou pegar assim, bem certinho. É muito importante ajeitar para que essa prega fique bem certinha, ó, dessa forma, ali onde ela finaliza. Eu vou dobrar bem certinho assim e vou prender tudo com alfinete. Você pode também passar essa prega para ela ficar mais assentadinha antes de levar a máquina de costura. Então, com bastante cuidado, eu vou prendendo com alfinetes. Uma dica muito importante é prender com alfinete onde a prega vai finalizar. Então, eu vou saber onde eu vou até onde eu vou costurar. Então, eu vou prender essa costura até aquela marcação onde estava o alfinete para eu poder saber onde a prega vai finalizar. E repito isso dos dois lados, nas duas pregas, ó, fechando dessa forma. Finalizado, a parte da prega ela já está prendida. Agora é o momento em que eu vou fazer as casinhas de botão. Aí no canal já tem vídeo específico onde eu expliquei todo o passo a passo como abrir casinha de botão em 4 passos e como abrir a casinha em máquina automática. A minha é uma máquina automática, ela faz automaticamente a casinha de botão. Também o momento em que eu vou prender os botões da saia. Minha máquina ela prende os botões automaticamente também. Então você pode ou prender à mão ou prender na máquina. Eu preferi prender na máquina para poder ficar mais, além de ficar mais bonitinho, ele fica mais firme do que eu prendendo à mão. E os botões vão ficando dessa forma. Uma dica muito legal para quem é iniciante e não sabe ainda como fazer as marcações certinho, para os botões ficarem bem alinhadinhos e ficarem certinhos, eu faço dessa forma. Eu pego os alfinetes e venho do lado aqui onde eu vou prender os botões, as casinhas já estão feitas nos locais certinhos. Então, eu vou pegar os alfinetes e vou ali no centro, ó, da onde vai ficar a casinha de botão, e vou prendendo com esses alfinetes assim. Fazendo essa marcação onde eu vou estar prendendo os botões. Então, com bastante cuidado, eu vou marcando onde vai ficar todos os botões, depois eu passo o alfinete por dentro, ó. E onde tem cada marcaçãozinha dessa, é onde eu vou prender o botão. Então, de maneira simples e prática, eu já tenho o local exato. Eu alinhava primeiramente antes de levar a máquina de costura. Eu gosto muito de alinhavar para o botão não se mover. Minha máquina ela tem um ponto específico. O ponto dela para poder prender o botão é o ponto 55. É só eu colocar no ponto 55 e prender os botões. Então, repita esse procedimento nos 8 botões que tem na saia. Então, abaixo a agulha primeiramente e vou prendendo todos os botões até eu finalizar a saia. Então,
Então, pessoal, esse foi o resultado desse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Você pode fazer em diversos tipos de tecido, variar as cores. Eu fiz aí em preto e branco e no xadrez azul. Se você está entrando aqui, você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve, dê aquele joinha, deixem sugestões aí embaixo. Então, até o próximo vídeo. Um grande abraço.